Eu dei uma analisada nesse pacote de maldades, né? Peraí, tô gravando aqui meio improvisado. Esse pacote de maldades do Palácio do Buriti, do governador Rodrigo Hollenberg. E o que mais me chocou, né? Que as pessoas pouco ficaram atentas, foi o aumento nos restaurantes comunitários. A refeição vai passar de R$1 para R$3. Esse povo realmente não conhece a realidade do Distrito Federal, né? E tem gente nas redes sociais aí de mimimi. É o seguinte, vocês que estão aí, alguns, né? Eu tô falando políticos que estão aí no seu ar-condicionado confortável. R$1 para um catador de latinha é muita coisa. Uma pessoa cata latinha para um carroceiro, para um morador de rua, né? O restaurante é uma questão social. Não deveria ter mexido no restaurante comunitário. Vou dar um exemplo para vocês. Eles aumentam a refeição lá do restaurante comunitário, né, de R$1 para R$3. Mas vocês sabiam que eles dão isenção de mais de R$500 mil para empresário fazer jogo no estádio Mané Garrincha? É isso que acontece. O governo, não é, infelizmente, não é para o povo. Esse atual governo aí está penalizando a classe média, os empresários e principalmente os pobres. Entendeu? Onde se viu aumentar a passagem para R$4? Sou totalmente contra. Mas a questão sociais dos restaurantes comunitários é séria. Muita gente vai ter dificuldade de pagar os R$3. Anote o que eu tô falando. Ah, tem gente criticando aí de mimimi porque não precisa, né? Ah, fica dando uma ida aí que já foi pobre e não sabe o aperto que todo mundo passa. Então é isso que eu queria gravar. Ah, mais uma, antes de terminar. Infelizmente, nós temos uma classe de políticos em Brasília frouxos. A maioria dos políticos de Brasília, principalmente os que têm mandato, são frouxos. Não vão em favor do pobre. Esse negócio aí da refeição passar por R$3 era para parar a Câmara Legislativa, era para os 8 deputados federais falar alguma coisa, os 3 senadores. A maioria tão quieto, se pronunciam por meio de notinha. Aí quem tem que falar, BT, a cara, é o jornalista aqui, porque eu sou jornalista, não ativista. Eu tô aqui falando como um cidadão indignado com o que está acontecendo. Porque é muito fácil do seu conforto aí falar que R$3 para uma refeição é pouco, né? Não, meus amigos. E outra, o governador fala que o salário mínimo aumentou, isso, aquilo. Catador de latinha, catador de papelão, carroceiro, não tem nem salário mínimo não, e não sabe nem quanto vai ganhar. Então é o seguinte, infelizmente, os políticos governam para qualquer um, menos para o povo. Na política de hoje, o povo não é prioridade. É como diz, eu não estou aqui fazendo nenhum ativismo. Estou falando aqui como jornalista e cidadão indignado com as injustiças que têm acontecido. Governador Rodrigo Hollenberg, o senhor conseguiu colocar a nossa cidade numa profunda depressão. Não sei quando Brasília vai se recuperar. Pobre do povo que tem políticas incompetentes no comando. Valeu, galera. Até a próxima.